Baby, leve pra casa. Prepare-se! Cobre sua cama. Dia 15 de dezembro, a Usina Lounge apresenta Anjos do Hangar. Clássicos. A minha estrela guia, na vida tão vazia. As confirmadas. Vou te esquecer, mas sei que perdi. As novidades. Show de abertura com a banda Saga. Eu quero paz, eu quero amor. Eu quero paz e amor. Paz e amor. No Lineup, DJ Residente Open Format, Renato Camargo. Antecipados a R$30. Pontos de venda: Usina Lounge, Oficina do Corpo, Ações e Cia, Atelier da Moda e Promoters, Anjos do Hangar. Dia 15 de dezembro na Usina Lounge, em Júlio de Castilhos. Você não pode ficar fora dessa.